Vai começar agora o programa Adãozinho Santos e Convidados. Transmissão ao vivo. Amaral TV. Segura São Paulo, segura Brasil. É Adãozinho Santos ao vivo. Chega Juliana de Torres. Vem, Ana Pia. Opa! Programa Adãozinho Santos e Convidados. Amaral TV, Verônica Dance, de volta. Alô, Rocha! Alô, Brasil! Segura, senhor! Daqui a pouco, Sandro Santos, Mariane Ramos. Segura! Pegue suas coisas que estão aqui. Nesse apartamento você não entra mais. Olha o que me fez, você foi me trair. E agora arrependida quer voltar atrás. Já deu, cansei de suas mentiras mal contadas. Crise, não acredito mais em conto de fada. Não adianta vir com baixaria. Aqui você não entra mais. Tô avisando lá na portaria. Ô porteiro, tô ligando pra te avisar que esse pique é que você vai sair. Continua, Adãozinho. Onde mais subir, tá proibida de entrar. Tô ligando pra te avisar, esse homem que vai sair, ele não pode mais subir, tá o quê? Tá proibido de entrar. Vem! Oh, homenagem a ela. Gente, essa é a homenagem, nossa eterna Maria Mendonça, né, que ontem nos deixou, viu? Maria, tudo improvisado. Deus tá lá em cima esperando você de braço aberto. Grande compositora, amigo tua. É isso aí, gente. Essa aí foi uma pequena, né, homenagem aí à nossa amiga Maria Mendonça, que o Brasil ontem tá de luto, né? A perda da Maria Mendonça aí, né? E o produtor de Cristiano Araújo e de Cristiano Neves também. Entre os cinco que estavam no avião, nenhum sobreviveu. Então, o Brasil está triste hoje, né? E a gente fez uma homenagem aí, né, Zulite? Pois é. A Maria Mendonça era uma cantora, compositora, uma figura maravilhosa, além da simplicidade. Nos deixa hoje muito triste. Eu realmente demorei para acreditar que isso tinha acontecido. Mas, infelizmente, Deus está lá em cima, de braços abertos, esperando ela. Vai deixar seu legado aqui. Muitos de fãs. Todo mundo, e a gente ficou na tristeza, né, gente? Perder essa figura, essa cantora maravilhosa, Maria Mendonça, e grande compositora, Donzinho. É isso aí. Eu quero desde já mandar um abraço lá para a Bahia e uma pessoa que já é especial para Donzinho Santos, tá? Bem especial. Michel, né? Michel aí, é, né? Filhão dessa Michel, guerreira aqui, tá bom? Thaís. Exatamente. Kevinho. Família Torres, minha mãe, todas minhas irmãs. Né? Mandar um alô aí pra Cupira, minhas irmãs, tá ligadinha no nosso programa. Exatamente, um forte abraço. Já as Dodinha, as crianças, viu? Todo mundo aí, gente. A gente tá um pouco nervoso, viu? É verdade. É. E quero mandar um alô também pra uma pessoa também especial, né? Ele que tá ali atrás das câmeras, né, Will? O Will ali que, com certeza, o cara, né? Então só tenho que desejar aí um abraço pra ele, que ele merece, viu? Pois é, o Exatamente. Will tá aí. Ó, daqui a pouco vamos receber ele, a fera, a evolução do forró. Daqui a pouquinho, conosco, Sandro Santos. Isso aí. Às vezes eu confundo o Sandro Matos, né? Sandro Matos, gente, Sandro Matos aí que vai estar no programa de Adãozinho Santos. Ontem eu tive uma reunião com a Via Produções e o cara vai fazer com a gente no programa aí. Sandro Matos, né? A música de São Paulo, né? Aquela São Paulo é longe, vou pegar o ônibus pra te encontrar. O cara vai vir pra cá, tá bom? Olha, eu quero mandar um abraço pra toda a turma aí do Facebook. Tem uma pessoa muito especial, viu, Adãozinho, que nos acompanha, que é o Flávio Ferreira, viu? RRF Restaurante Jaraguá. Cleide e Francisco, minha filhada, né? Flávio também, Ceará.
Belo Horizonte, produção musical Penha, Rio de Janeiro, duplo 2, pop rock, Luciana Prima, Dalete e família. Bom, Carol e Bernardo, Luciana, enfim, essa galera toda está ligada no nosso aí, a rede social, viu? Exatamente. Vamos cantar? Bora. Então deixa o palco com você, Juleide Torres, ao vivo, programa Adãozinho Santos e convidado à apresentação, Juleide Torres, Adãozinho. Você diz que não precisa viver sonhando tanto e vivo a fazer demais com você. Diz que não precisa a cada vez que canto uma canção a mais pra você. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa, ha, ha, ha. Tem que ser assim pra ser meu coração. Não diga não precisa, ha, ha, ha. Eu já sonhei com a vida, agora vivo um sonho. Mas viver ou sonhar com você, tanto faz. Não diga não precisa, eu digo que preciso. A gente se amar demais, nada mais. Mas tem que ser assim pra ser meu coração. Não diga não precisa, ha, ha, ha. Tem que ser assim pra ser meu coração. Não diga não precisa, ha, ha, ha. Amaral TV ao vivo com Adãozinho Santos, o Leite Torres e convidados. Ei, Verônica, vamos embora, nossa bailarina. Sonhei com a vida, agora vivo um sonho. Mas viver ou sonhar com você, tanto faz. Não diga não precisa, eu digo que preciso. A gente se amar demais, nada mais. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa, ha, ha, ha. Tem que ser assim pra ser meu coração. Não diga não precisa, ha, ha, ha. Tem que ser assim pra ser de coração. Não diga, não precisa, ha, ha, ha. Tem que ser assim pra ser meu coração. Não diga, não precisa, ha, ha, ha. Canta mais uma, Juleide Torres. Vamos embora, Amaral TV ao vivo. Simbora, Verônica. Leva alegria, gente. Vem cá, meu dedo, ai, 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 ai. Vem me fazer chamego, ai, ui, ui. Seu cheiro me enlouquece muito mais. Vai comigo, ai, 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 ai. Apresentação. Vamos misturar pop e baiano, pra ver no fim de tudo o que é que dá. Vamos misturar nossa emoção, cantar e maramar, maramar. O que é campo dentro e não sai,
o que bola e remexe quer mais. É o sangue que solta da veia, é o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Eu te canto, ai, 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 ai. Tu me faz, ui, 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 bem o mais. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Simbora, simbora, Verônica. Amaral TV, ao vivo. Zuleide Torre, Adãozinho Santos e convidado. Vem cá, meu dengo, ai, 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 ai. Vem me fazer chamego, ai, ui, ui. Seu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar toque e baião, pra ver no fim de tudo o que é que dá. Vamos misturar nossa emoção, cantar e maramar, amar, amar. O que entra por dentro e não sai, o que bola e remexe quer mais. É o sangue que solta da veia, é o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Eu te canto, ai, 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 ai. Tu me faz, ui, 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 bem o mais. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo. É isso aí, mais um, né, da Amaral TV aqui ao vivo. E vamos então continuar o nosso programa, Adãozinho Santos. É isso aí, daqui tô a chegando, pouco ele, Sandro Santos ao vivo aqui conosco. Exatamente. Gente, eu quero aqui dizer a vocês que hoje, né, infelizmente, Bertoldo Silva adoeceu, né, em cima assim, na sexta, né, Zuleide? Sim. E o mesmo que já teve um ABC, acho que piorou, e não pôde estar no programa aqui, tá bom? Quero aqui... né, desejar melhoras para ele, né, que ele esteja bem, né, em nome do programa de Adãozinho Santos e convidados, tá bom? É, eu também quero lembrar também que nós tínhamos hoje para apresentar também no nosso programa Raí Nobre, da Pisadinha, e infelizmente é mais um que não pôde comparecer, né, por motivo de saúde também. Mas o próximo programa, se Deus quiser, estará conosco, né, Adãozinho? Isso aí. E temos ainda Sandro Santos, né, fazendo o melhor do piseiro para você. Com certeza. Na I10, mais uma vez no programa aí, tá bom? E Mari Ramos para fazer aqui no programa também com a gente, tá bom? Não é isso, Leite? É isso aí. Vamos mandar mais um alôzinho aí para Cupira, Pernambuco, viu? Minhas irmãs estão aí assistindo, Jás, Dodinha, as crianças, né? Bela, enfim. É isso aí. Gente, quero falar aqui em nome da Via Produções, shows e eventos, né? Que tem um show programado para fazer com Robério e seus teclados, né? E temos também Unha Pintada e o Fera, que, né, manda ver Cristiano Neves aí no Brilho da Lua aí, se Deus quiser, o mês que vem aí, tá bom? E as participações especiais a gente vai escolher ainda, certo? E hoje ela tá de volta. Verônica Dance. Oh, conosco, vai falar? Conosco, Verônica Dance. Manda um alô aí, Verônica. A Verônica é tímida. Ela é tímida, gente. É tímida, ela não quer falar, não. Gente, tá, vai esse alô especial para os nossos fãs aí do Facebook, rede social, viu? Flávio Ferreira e o nosso amigo da Bahia, como é o nome? Aquele lá? Edson da Jacarandá, né? Edson, tô mandando hoje especial para você, viu? E ele, né? Alex? É, Dias, Alex, né? Alex e família, viu? Um tá abraço bom? Aí. Vamos chamar, vamos deixar de conversar, se é um programa caro, nós estamos falando aqui ainda. Vamos chamar Sandro Santos. Ele, evolução do forró. Venha, meu filho, Sandro Santos conosco. E vamos pôr para quebrar. Oh, boa tarde, Sandro. Tudo boa bem, tarde, meu anjo? Boa tarde, tudo bem? Prazer enorme receber prazer você todo meu, aqui, tá se apresentando, viu? Aqui. A Amaral TV. É uma honra receber você, um fenômeno como você, da evolução do forró, né, que faz a diferença. É um cara que tem muitas composições, muita música boa.
é arretada as músicas e é do meu estilo, viu? Eu gosto. É isso aí. E hoje nós estamos recebendo ele com muita honra aqui, viu? Sandro Santos, que vai fazer a diferença aqui com a evolução do forró. Muito obrigado, eu que agradeço. O Sandro é de onde? Baiano, sul da Bahia. Baiano, ô Bahia, alô Bahia, alô Caruaru. Um abração aí, o sul da Bahia, perto de Ilhéus, Itacaré, região, bom demais. Meu amor. Fala aí, mande suas redes sociais pra galera. Sandro Santos Forró, @hotmail.com. Isso, e manda um alô também, né, Sandro, para o seu pessoal aí. Um alô, aquele alô especial para minha família, né? Família toda baiana que mora aqui na região Itapevi. Opa, bom demais. Itapevi, onde minha mãe mora, a família toda tá ligadinha aí. Mais tarde temos um show ao vivo em Itapevi, na região do Amador Bueno. E um outro segundo show ali perto de Guarulhos. Isso aí. Então vamos embora cantar? Então vamos com ele, Sandro vamos Santos fazer ao mais vivo, um Amaral TV. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. Esse seu jeito de me olhar. E do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Abra a porta e a janela, lá vem ela pelo fundo, empurrando todo mundo e vindo pra cima de mim. E do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Ela pega no meu pé dia, noite, noite e dia. É aquela agonia, ela não larga do meu pé. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Se eu vou lá pro serviço, ela me liga, não tem hora. A vizinha diz que chora se eu não ligo pra ela. E do jeito Santos, que tá indo Santos, vai virar loucura. Forró, é uma doçura esse seu jeito de me olhar. Amaral. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Se eu entro no meu carro, ela me pede uma carona. Diz também que é dona e dali não vai sair. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. No meu pé, dia, noite, noite e dia. É aquela agonia, ela não larga do meu pé. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Se eu vou lá pro serviço, ela me liga, não tem hora. A vizinha diz que chora se eu não ligo pra ela. E do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. Esse seu jeito de me olhar. Se eu entro no meu carro, ela me pede uma carona. Diz também que é a dona e dali não vai sair. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Olha do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. Do jeito que tá indo vai virar loucura. É uma doçura esse seu jeito de me olhar. E mais uma, Sandro Santos. Eu quero um amor que desperta as minhas manhãs e traz o brilho dos olhos, tanta certeza que me faz feliz sentir o mais forte dos homens. Mas é uma dor de cabeça quando você some e me deixa aqui chutando tudo pro ar. É sempre assim que eu me sinto quando eu vejo teus olhos.
me procurar. Feito vinho que embriaga o meu coração, é meu elo com Deus, minha oração, meu amor, minha vida, minha salvação. Seja bem-vinda, mulher, que me dá tudo isso. Que seja bem-vinda esse amor, esse doce feitiço. Que seja bem-vinda esse tempo, esse amor tão meu. Que seja bem-vinda você, meu presente de Deus. Que seja bem-vinda, mulher, que me dá tudo isso. Que seja bem-vinda esse amor, esse doce feitiço. Que seja bem-vinda esse tempo, esse amor tão meu. Que seja bem-vinda você, meu presente de Deus. É sempre assim que eu me sinto quando eu vejo teus olhos, feito farol de neblina a me procurar. Feito vinho que embriaga o meu coração, é meu elo com Deus, minha oração, meu amor, minha vida, minha salvação. Seja bem-vinda, mulher, que me dá tudo isso. E seja bem-vinda esse amor, esse doce feitiço. E seja bem-vinda esse tempo, esse amor tão meu. E seja bem-vinda você, meu presente de Deus. E seja bem-vinda, mulher, que me dá. Seja bem-vindo esse amor, esse doce feitiço. Seja bem-vindo esse tempo, esse amor tão meu. E seja bem-vinda você, meu presente de Deus. Opa, esse aqui é o Sandro Santos, aqui é Danzinho. Mas essa fera aqui, né? Se tem mais algum recadinho, pode mandar, aproveitar, viu, Santos Santos, ao vivo na TV. Agradecendo, né, agradecendo as pessoas que dão aquela força. Oi, falou, beleza? Sim. Bom demais, agradecendo vocês que dão essa oportunidade maravilhosa, não é não? Nosso amigo Adãozinho. Pronto, chega, ficar por aqui agora. Eita, isso, nós, tá aí vendo? Sim. Sandro, eu quero agradecer, né, por você ter vindo, né? E eu falei fora do ar com o Sandro, né? Que eu vou trazer o Sandro Matos e vamos fazer uma dobradinha aqui. Sandro Matos e Sandro Santos, ó. Rapaz, sinceramente, será um prazer muito bom, muito grande, entendeu? Por ser nordestino, ser da área deles, baiano, é bom demais. Com certeza, né? Eu vou, o Sandro vai cantar mais uma, deixa eu mandar mais um alôzinho aqui rapidinho. RF Restaurante, Sueli, Rubi, Cineide, né? E Belo Horizonte, um abraço aí para todos vocês, viu, gente? Minha família, Val Torres, Val Cabeleireiro, Reginaldo, Binha, Cleidinha, enfim, minha família Torres aí, viu? É isso aí, mandar um forte abraço pro grupo, né? De Adãozinho Santos e convidado. É verdade. Tá bom? Vamos cantar, Sandro? Vamos cantar mais uma, Sandro. Beleza, vamos fazer mais uma. Isso. Sandro Santos ao vivo. É nóis, tamo junto. Fazer da minha vida.
cante conosco hoje. Onda do Arrocha. Mais uma com o Sandro Santos ao vivo, Amaral TV. Vamos de mais sucesso. Mais uma. Thank you.
maravilha, rapaz, eu tô até suando, viu? É, caraca, Adãozinho Santos também. Pois é, meu amor, que maravilha, viu? Bom, graças muito a Deus. Bom, Sandro, é um trabalho bem dedicado, a gente vai correndo, graças a Deus, e dedicando cada dia mais. Pois é, uma honra receber você aqui, viu? Muito obrigado. Obrigado, prazer todo meu. As portas estão abertas para você muito voltar. Muito obrigado. E é isso, né? Agradecendo então, toda a galera de Itapevi, que hoje vai curtir o showzaço com o Sandro Santos, né? Isso, Itapevi, ó, Itapevi, aguarda hoje, aí que o Sandro Santos está chegando esperado. breve. É isso aí, Sandro. Muito obrigado. Você já passou as suas redes sociais, né? Já. Bacana. Foi um prazer muito grande, viu? Prazer todo meu. E as portas estão abertas. Obrigadão. Aqui pra você voltar. Tamo junto. Meu amor? Tá? Meu padrão, obrigado aí. Obrigadão ainda continua também conosco, né? Valeu. Verônica, dance. É isso aí. Obrigada, Sandro. Bom, agora vamos lá. Dãozinho, é vamos chamar ela especial. Aí, né? Temos Sandro Santos, né? E a presença da dançarina Verônica Dance, né? Vai fazer com a Naí daqui a pouquinho. E a gente só tem que agradecer, né? Esses caras aí que tem compromisso, muitos que não tem compromisso e pensam que agir assim, de uma hora para outra não vou e pronto, tá? Não é assim, né? Aqui é uma emissora de TV e se não vem, quebra as pernas de todo mundo. Então, fica a dica aí, tá bom? Vamos chamar ela? Vamos, mais uma vez, ela tá aqui para representar nosso Nordeste, nosso Brasil, compositora, cantora. Ela tem uma bagagem enorme. Eu tenho a honra de recebê-la de volta. E tá todo mundo vermelho hoje aqui, viu? Vamos receber ela com muito prazer, minha amiga, Naí 10. Chega é você, meu cá. Amor, chega pra cá. Isso, vem pro meio aqui, vem boa pro meio. Boa tarde, vem meu amor, meio. Tudo bem? Pronto. Naí, mais uma vez aí no programa de Adãozinho Santos. Não era nada programado, mas o pessoal gosta do trabalho de Naí. E é muito bom, né? O pessoal gosta, o primeiro passo é gostar. Se o pessoal gosta, aí com certeza não demora muito pra ser sucesso, né? É verdade. E anunciar aqui, gente, que até... daqui duas semanas, o máximo, as músicas na I10 vai estar tocando nas rádios aí, viu? Nas melhores rádios aí, viu? É, e lembrando que nós temos uma live para fazer aí na próxima, no próximo dia 10. Eu, Naí, as demais, né, cantora, e essa grande fera que é Naí, compositora, cantora, artista, atriz. Ela tem uma bagagem, caramba, é uma bagagem de 50 anos só, viu, gente? E eu estou muito feliz em receber ela aqui, que é minha amiga, viu? De coração. É isso aí, né, Zuleide? Eu vou deixar aqui Naí falar junto com o Zuleide Torres aí, né, que agora é a voz feminina do programa de Adãozinho Santos, né, Zuleide? E eu só tenho que agradecer isso, tá bom? Vamos falar com Naí 10. É beleza? Isso aí, amiga. Boa tarde, Naí. É uma boa honra tarde. Receber você de volta aqui, minha amiga. Estou muito feliz, viu? A honra é toda minha. Eita. Muito obrigada do convite. Estamos todo mundo de vermelho aqui para homenagear. Todo mundo de vermelho e não foi combinado, hein? Não, não foi. Fala você, Naí, manda aí, meu amor. Então, eu gostaria de falar para todos vocês, internautas queridos, que estão ligadinhos aqui, não é, na TV alô, Amaral, som, alô, alô. Alô, som, alô. Tá sem som. Oi, alô. Oi, aê, tá chegando? Oi, tá ligado? Oi, oi, ai. Alô, som. Isso aqui não tem som mesmo. Gente, eu gostaria de falar para todos vocês que, graças a Deus, está deslanchando o meu trabalho maravilhosamente, muito bem. Dia 15, estarei com a dupla Matheus em Sapopemba, no outra TV, também fazendo essa live. Dia 10, quarta-feira, estarei fazendo a grande live juntamente com a Zuleide, essa cantora e apresentadora maravilhosa, juntamente obrigado, com o Adãozinho Santos, ali no estúdio. E estamos também, já enviei também os convites para a minha amiga Lohana Lopes, a Zanza Alves, também que me acompanham. Ontem nós estávamos fazendo um trabalho show lindo, maravilhoso. Um abraço para você também, Marcos Alemão, aí em Osasco, no restaurante Melissa. Foi lindo o nosso trabalho. E aí a gente vai deslanchando, né? Estamos juntos, Naí. Vamos fazer essa live aí com muito carinho para todos vocês que seguem aí nosso trabalho, viu? Muito obrigada, rede social. E olha, é uma honra tão grande receber a Naí. A Naí tem 50 anos de carreira. Além de ser uma grande atriz, compositora, cantora e outra, eu vou gravar a música dela, viu, gente? Ô, oh, beleza, aí, ó, bacana, aí, isso me alegra, hein? E é isso aí, vamos muito cantar bom. Então, aí. Vamos cantar. Vamos embora? Com certeza. Então, mais uma vez, ela de volta aqui no nosso palco, Naí 10. É isso aí. É o Chora Garanhão, é da autoria da Naí 10.
Chora, garanhão, tá pensando o quê? Essa morenaça não sobra não. Tá aí, rapaz. Na pista, tô na pista. Ei, garanhão, autoria da Nair 10, com 35 músicas gravadas. Ao vivo. Que você é bobinha, estava gamadão. Vem você agora me pedir um tempo e fica se gabando que é um garanhão. Não pense que eu vou sofrer, nem tão pouco correr atrás dessa paixão. Em pouco tempo eu cheguei à conclusão, homem igual a você, por aí tem de montão. Em pouco tempo eu cheguei à conclusão, homem igual a você, por aí tem de montão. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Agora vou te dar o troco, vou te deixar louco, correndo atrás de mim. Não ligo pra tuas conversas, nem tuas promessas, tudo teve um fim. Só quero ser muito feliz e viver cantando com ave no ninho. Beijos e carinhos, alegremente com o meu amor, sentindo seu calor, com beijos e carinhos. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Chora, chora, garanhão, a boca é de couro, não se rasga não. Pode chorar, seu danado, tô nem aí. É Nair 10, com 35 músicas gravadas. Oh, maravilha, essa mulher é só alegria. É a diva do forró, é a diva da alegria. Beleza? É a TV Amaral, é Adãozinho e amigos. Uhul! É isso aí, Nair. Beleza? Mais uma muito com bom. Ela. Nair mais 10. Uma. Aê, garoto! Alpico, TV Amaral e Adãozinho Santos cantar. Já trabalhei tanto, agora eu tenho que gozar as férias, né? Eu já peco nele e ele vem para os meus braços. Me dei amor e carinho e também muitos amas. Ele fala bem baixinho pra ninguém lhe escutar. Meu amor, só trabalho não dá, tem que viajar, tem que alugar uma pousada, tem que amar, é verdade? Tem que gozar as férias, gente, e vamos nessa, é na ideia, para todo o Brasil. Eu preciso viajar, me tire desse cansaço, eu te amo loucamente, quero cair nos teus braços, o trabalho, a correria atrapalha o nosso amor, alugar. Vovô Amaral é o programa do nosso amigo Adãozinho e convidados. E a
todo o Brasil. Abraço e beijos para todos vocês, internautas queridos. Beleza? Maravilha! Muito mesmo, obrigada! Rapaz, o programa hoje tá enfeitado aqui, viu? Naí, muito bom! Fera, ó, todo mundo de tomate maduro aqui! Gente, não foi combinado, viu? Eu quero mandar agradecer mais uma vez essa fera aqui, a minha amiga Naí 10. Obrigada. Compositora, cantora, atriz. Muito obrigada. Tem uma bagagem, olha, excelente. Pode contratar que você não se arrepende, né, Naí? É verdade. Fala suas redes sociais aí. Aí tem o seu telefone, tem o meu, tem o do Adãozinho, né? Nosso produtor aqui. E aí, quem quiser também falar com a Naí 10, pode fazer 11 969 710943. Facebook, Nair Alves. Instagram, Nair Alves Oliveira. E por aí a gente vai. É isso aí, Nair. Uma honra, viu? E em breve estamos lá na live. Eu, Nair e a... Com certeza. Muito trabalho amigas. Lindo. E avisando também a todos vocês. Galera, ei, vem cá, pertinho. Amanhã, às 14h, estarei na Paulista, com 4 músicas da minha autoria. Olha que lindo! É isso aí, vamos lá curtir na ideia. Naí, muito obrigada. Na Paulista, viu, meu amor? Aguarda nós aí que a gente já beleza, fala, um muito obrigada, viu? É isso aí, gente. Como o Naí diz, né? A grande live aí, essas três mulheres que vai arrebentar uma produção do K9 Studio, que com certeza, transmissão ao vivo no Facebook e no YouTube da Via Produções. Vai ser muito bom. Naí 10, Zuleide Torres. E as duas eu não tenho na cabeça, mas... Sim, Zaza Alves. Sandra Alves, né? Zaza Alves. Zanza Alves e Lohana Lopes. Vai ser muito bom, viu, gente? Pois vocês é, aí gente. Que gostam de uma musiquinha boa, escute Naí 10 com essas feras aí que vai ser muito bom. Transmissão ao vivo, Facebook, Instagram e... diretamente do K9 Estúdio de Adãozinho Santos e meu parceiro Tiago, aquele forte abraço. É isso aí, Tiago, um abraço da nossa amiga aqui, viu? Manda um forte abraço pro Cício Lopes, né? Cício, que sempre Cício tá Lopes, programando o programa aí. Cício, alô, abraço. Brasília, um abraço pro meu amigo, o cantor Ailton Ferreira, Gil Produções, que tá conosco aí, viu? Exatamente, Gil um Produções aí. Luciano, tá? Reginaldo, viu? Eu darei seu recado no próximo programa, viu? E Verônica Dança aí, Verônica que se despediu Dança. Da gente, mas obrigado. Viu? Gente, eu encerro o programa sábado, dia 13, tem Adãozinho Santos mais uma vez aí, agora é todos os sábados agora, tá bom? Bom, vou mandar mais um alô aqui que eu esqueci, da minha amiga Andressa Mande. E Júlia que estão assistindo nós lá, viu? Em Belo Horizonte, Belo Horizonte, um abraço, Bibiane. Adivaldo, essa galera toda que tá ligada conosco aí, viu? Exatamente. Rede social. E mandar um forte abraço pra dona Marizete, né? Sua mãe, Marinette, né? Marinette. Marinette. Tá ligadinha. É. Família toda. Lembra, ligada. Menino? Marinette. Jonta. Tá bom. Produtor musical, é viu, aí. Dani? Um abraço da tia, Michel, meu amor. Meu parceiro. É. Um dia eu vou conhecer você, viu? Tamo junto. Aí. Zuleide Torres, ao vivo, finalizando o programa Adãozinho Santos e convidado. Brasil, obrigado! Pedido, eu de novo, Roberta Miranda, a pedido. Vem cá, meu nego, ai, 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 vem me fazer chamego, ai, ui, ui, seu cheiro me enlouquece muito mais, faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar pop e baião, pra ver no fim de tudo o que é que dá. Vamos misturar nossa emoção, cantar e maramara, marama. O que entra por dentro e não sai, o que bola e remexe quer mais. É o sangue que solta da veia, é o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Eu te canto, ai, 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 ai. Não me faz, ui, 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 bem o mais. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Bora! Amaral!
Central TV, ao vivo com Zuleide Torres e Adãozinho Santos e convidado. Alô, Cupira! Vem cá, meu gringo, ai, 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 ai. Vem me fazer chamego, ai, ui, ui. Seu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar toque e baião, pra ver no fim de tudo o que é que dá. Vamos misturar nossa emoção, cantar e mara, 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 mara. O que entra por dentro e não sai, que bola e remexe quer mais. É o sangue que solta da veia, é o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Eu te chamo, ai, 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 ai. Tu me faz, ui, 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 bem o mais. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui. Oh, maravilha, viu? É isso aí, gente. A gente encerra mais um programa, né? Eu quero aqui desejar a todos os familiares dessa tragédia que levou nossa amiga, né? E a nossa colega aí, nossa artista, Maria Mendonça. Aqui eu me despeço no meu silêncio. E que Deus abençoe todas as famílias. Mandãozinho, vamos encerrar o programa. É isso aí, gente. Muito obrigado. E até lá, todos vocês, no próximo programa. Que Deus abençoe. Se cuidem. Um abraço.